apareci aqui, pessoal. Só mostrei um pedacinho para vocês, né? De manhã eu limpando a casa, passando pano no chão. Tava vindo pra sala, pro lado de dentro lá já tava tudo limpo. Tava fazendo almoço do mesmo tempo. Vocês viram o nosso almoço aí, né? E tava na correria, gente. Agora eu tô aqui deitada, assistindo alguma coisa. Pensa na preguicinha hoje, gente. Nossa, não sei, parece que meu corpo se entregou hoje, assim, sabe? Um sono. Na vontade de ficar deitada assistindo. Aí estamos por aqui. Depois eu vou terminar de ajeitar um restante de umas coisas ali. Mas, assim, são menos coisas, sabe? Já fiz bastante coisa que eu tinha para fazer na parte da manhã, graças a Deus. Então, bora descansar um pouco, né, gente? Que amanhã tem um dia todo de trabalho lá na casa da prima. Então, amanhã tem bastante serviço também. Então, bora descansar hoje um pouco, né? Que de manhã eu já cuidei várias coisas aqui de casa. Qual número é esse? Hã? Tô assistindo isso daí pela terceira vez. Mas qual que é esse? Mas qual que é esse? Eu não lembro direito. É o. Tem três, né? Esse é o terceiro? Não, é tipo três filmes do Homem-Aranha. Mas esse é o qual filme? O. Um, dois ou três? Um? É, eu não lembro, parece que é diferente, não é um não, olha. Esse daí não é que o padrasto dele morre lá? O pai, sei lá? Tem três Homem-Aranha diferentes. Todos é o Peter Parker e eles são, tipo. Eles são três, mas eles não se conhecem, também tinham diversos diferentes. Ah, então não é aquele primeiro filme de todos esses que ele é picado pela aranha? Não, né? Todos é a mesma história, mãe. Ah, Só que sei lá. mudou. O primeiro de todos é o Tobey, sei lá. Não, sei lá, mãe. Esse filme é aquele que todos eles se encontram? Não. É o último que eu não deixo a minha explicação, não, porque nem eu sei direito. Ah, nem. Não deixo tua explicação, eu também não entendi nada. Não sei não, você tá explicando alguma coisa certa aí pra mim, viu? Não, é que você tá achando Esse aí que. não é o da Mary Jane? Ai, todos os Homem-Aranha que existe tem Mary Jane, eles todos é o Peter Ah, Parker. não entendi nada. Eu só sei que eu vejo Homem-Aranha, mas eu não entendo nada. Aqui. Pra mim, o tradicionalzinho é aquele, que é picado, o cara é atropelado. Mas eu Todos. não vi começando assim. Mas o cara ainda. Ele acabou de ser picado, mãe. Como que você quer que o cara já morre? Ai, gente. Tava vendo assim, mais complicado e. Como que é que fala? E atrapalhado que eu. Que graça tem fazer vários filmes com a mesma história, só muda a pessoa? Todo. Ah, graça nenhuma. Tem o Tom Holland e o Andrew. Andrew, sei lá, como que fala. Esse daí que eu esqueci o nome. Tobey. Ela não vai tentar explicar pra nós a história do Homem-Aranha, como que As é? pessoas sabem, só você que não sabe. Eu não sei explicar. As pessoas sabem, só eu que não sei, pelo amor de Deus, vendo que humilhação. Eita, piga, bagaçou o despertador. Tipo assim, Eu é tô três assistindo esse filme pela Homem-Aranhas terceira em vez. três universos diferentes. Mas aí cada uma a história termina de um jeito. Cada uma a história de um jeito diferente, né? A namorada do outro morre, a desse morre. Ai, gente, me explica aí sobre o Homem-Aranha, que ela não tá sabendo me explicar, acho que fazer eu entender, não. Só se eu colocar em ordem de todos pra você assistir. Quer? Eu não, deixa isso aí mesmo. Não, é quase tudo a mesma história no primeiro filme. O filme que eu mais lembro, gente, É do o Homem-Aranha é esse último. aqui, ó. Que é esse primeiro carinha aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse daqui, o terceiro aqui, é o que eu mais lembro dos Homem-Aranha, eu lembro Qual? dele. Esse? Esse aqui, o Peter Parker. Mas em todos Todos tem é o Peter Peter Parker, Parker. né? Mas é esse aqui, eu quero dizer, o filme que eu mais lembro é E esse. esse é o mais. Não, mais legal. Não sei, eu prefiro esse dali. Mas. Pessoal, o clima tá bem mais gostosinho hoje. Eu e as meninas vai de açaí. Delícia! Faz dia que nós não come. Matar tá vontadinha antes que o inverno pega mais ainda, né? Vamos comer um açaí, que hoje o tempo tá mais gostosinho. Tá frio, mas não tá insuportável. Ai, gente, as meninas me É matam. débito ou crédito? Quer só via? Só isso que vale. Ai, gente, a Ana O outro falou que o falou. entregador é simpático, né? Fora o da pizzaria da Emily, é o mais simpático que ela viu até hoje. Porque os outros só falam débito ou crédito, quer sua via? Gente, outra coisa que eu ia falar pra vocês: a Maria toma banho, tá?
Mas sabe o que acontece? Ela é um vício nesse roupão. Que ela se seca com o roupão, veste a roupa e põe o roupão por cima. Que a tia Paula. Caraca, desculpa, Maria, que é você que quer ficar apanhando ele. Gente, é um vício nesse roupão que a tia Paula deu, que vocês não têm noção. Era da Manu. Aí ela se seca com ele, quer secar com ele e ainda depois põe por cima da roupa. E ainda quer falar. E ainda fala que é porque usou o mundo da toalha, gente. Mentira. Uma cara de pau. Ela que gosta de ficar com ele. Tava lá, gente, curtindo meu cozimento. Mas daí juntou o meu cozimento com o cozimento do Caio e eu vou ali com ele no atacadão. Por livre espontânea. Por livre espontânea pressão. Vontade. Ai! Vontade. Livre espontânea. Quase colocar uma faca no pescoço dela. Ai, gente, vai ali no atacadão fazer compra pra pizzaria. O gerente, né? E ele. O gerente faz até compra. Aí vamos ali. É muito pertinho, né? E o atacadão é de Maringá, né? É. Ah, é cada coisa, né? Aqui é Sarandi. É. Ai, gente, sempre isso me buga, sabia? Por que, que já não fizeram tudo um só? Ó, aqui é Sarandi, o atacadão é ali, ó. Do outro lado é Maringá. Oh, Jesus. Que loucura. Nossa, faz dia que eu não passava aqui. Nossa, eu perdi desanimar, hein? Nossa, eu também tô muito mole hoje, Kai. Pega esse carrinho aqui, Kai. Te desafio pegar esse. Ai, Jesus. Comparar uns preços aqui, gente. Do açaí pro atacadão. O açaí eu não recebo oferta no meu celular. O atacadão eu recebo, que eu peguei com a Andréia uma vez. Aí, o Edvaldo gosta mais do açaí. Ele enfiou na minha cabeça, sabe? Sapólio e Downy. Downy aqui. Ah, sapólio? É pra cá, né? Todo de limpeza. Ai, que cheirinho gostoso de sabão aqui, né? É caro, meu filho. Tem hora que eu tenho vontade de comprar cada produto de limpeza, mas o valor fala mais alto. Nossa. Aí eu deixo. Que cheirinho gostoso de sabão. Tem esses sapólios girando o som. Pode ser um desse mesmo. Mais diferente de preço? Os teus sangue, filho. É ali, R$3,89, será que presta? Jesus, quanto isso mesmo? Tá girando só uma marca morta. Tá? Cheirinho pra limpeza, cheirinho de limpeza. Veja. Tamanhão do Ajax, Ajaxão. Ai, eu amo cheiro de sabão, cara. Ai, sou apaixonada, né? Isso daqui que ela comprou mesmo esses dias. Tudo girando sol hoje. Cheiro. Nossa, delícia. Meu verde. 13,49, deixa eu ver. Bem enjoativo, hein? Ah, nossa! Esse aqui é muito forte. Esses molhos não vai na casa quando compra em casa, né? Barbecue, essas coisas, né? Não vai em casa. Ai, bom saber. Esse é muito bom. Barbecue. Sépera. Sépera. Sépera ou sépera? Ou sépera? Sépera. Taca ali fermento pras pizzas. Enquanto fermento, misericórdia. Dá pra quanto tempo isso aí? Dá bastante tempo, né? Final de semana. Final de semana? Misericórdia. Glória a Deus, aleluia. Cinco coisinhas grandão de fermento pro fim de semana. Vontade de fazer compra. Aê, olha lá, nossa. Ai, meu Deus, eu filmando. Vai falar, gente, vocês não ficam com inveja da minha organização, ó.
Linda! Só que não, né? Compra da pizzaria no atacadão. A tua vida, ela vai mudar. Não pense que tua vida acabou. Não pense que o céu... Galerinha, agora são 4h56, tá quase dando 5 horas já. Eu tava ali fora olhando as roupas ali que eu coloquei pra lavar. Dei uma varridinha aqui no chão que eu já tinha limpado hoje, né, de manhã. Aí tava varrendo aqui a área aqui fora, a rua ali na frente. Gente, os passarinhos tá fazendo cocô ali de uma forma que vocês não têm noção. Estão fora de controle, acho que estão com virose. Eu ia lavar agora de novo, nem vou lavar, gente. Ah, não. Tá de uma forma que você não tem noção. Você lava, de repente tá tudo cheio de novo, olha. Sem condição, viu? Isso que tem uma árvore só agora. Não sei onde eles estão se enfiando ali, que eles estão conseguindo fazer cocô bem ali no portão. Aí, tirei uma carne pra descongelar já, pra fazer à noite, pra deixar pra amanhã também. Não. É, vê se é dessa cor que você queria aquele dia, né? Acho que é. Mas não tinha dessa cor. E tô aqui, gente. O Caio tava aqui, depois que nós foi lá no mercado, ele veio aqui, ficou um tempo aqui nós conversando, assistindo. Que isso? Canjica. A Sueli e a Jane, acho que é canjica que elas estão fazendo lá. É que eu saí daqui um pouco, não vi o que era, mas acho que é. Canjica é branco. Tem amarela também, Ana. Minha máquina no fundo trabalhando, né, gente? Tadinha, não fica sem trabalhar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Temperei já coxa sobre coxa aqui, bem temperadinha. Aí eu vou fritar, né? E a maioria aqui vai ser pra hoje, gente. Aí eu vou deixar uns pedaços pro Divaldo, pras meninas, né? Pra comer amanhã. Aí o resto a gente come hoje. Come porção. Ele já não gosta, né? Ele já até olhou, falou assim, pra quando que é isso aí? Aí fazer um pouco pra hoje e pra amanhã, gente. E depois, só tô deixando aqui um pouco, sabe? Tem um tempinho já que eu temperei. Tô deixando um pouco aqui pegar o tempero. Aí eu já passo na farinha de trigo, esquento o óleo e daí já começo a fritar. Aí, galerinha, coloquei os primeiros frangos pra fritar aí. Coloquei isso que a gente vai comer hoje, né? Aí esses aqui, ó, é pra amanhã, daí eu frito depois. Então, frito os de hoje primeiro, os de amanhã depois. Vai comer hoje? Vai comer hoje? Lembra quando você falava hoje, Maria, hoje? Vai comer hoje? Sim, tem que comer hoje. Mãe. De novo, você já ensinou a mãe. Mas você fez errado. Maria aprendeu na internet ali no YouTube passo a passo de fazer um avião que voa bem. Ele e o pai dela. Não, eu ensinei. Agora não dá certo pra gente toda hora fazendo avião, que nem que a gente faz também. Dia inteiro assim mesmo? Aham. Uhum. Eu só que eu cheguei. Não, o dia inteiro em prol desse avião. Ela parava com algumas coisas ou outras, mas toda hora pensando no avião. Mãe, olha aqui, mãe. Não tem mais como dobrar, mas tanto dobrou já. Tá um monte de dobrado aqui nos vídeos, tá tudo retinho. Olha aqui. Olha só, pessoal, o que eu resolvi fazer pra comer agora também. Batata rústica. Essas batatinhas, normal, né? Aí, lavei ela com casco todo, piquei, temperei. Eu vou colocar na air fry, fica muito boa. Vocês já fizeram assim? Tem como cortar mais grossa ainda, gente. Mas eu fiz nessa espessura, assim, ó. É, vocês viram que ela tá meio brilhosinha? Tem que pôr um pouco de óleo, senão não fica boa. Sabe, às vezes as pessoas falam assim, ah, eu faço batatinha no air fry, não fica gostosa, que não sei o quê. Tem que passar um pouco de óleo, gente, senão não vai ficar boa, não. Vai ficar muito seca daí, sabe, sem gosto. Então, assim, não vai ser mergulhada no óleo igual tá o frango lá. É menos óleo e fica gostosa, vocês vão ver. Fica muito boa. Quando eu comprei air fry, queria, sabe, não pôr um pingo de óleo, nada. Mas, infelizmente, gente, algumas coisas precisa pôr um pouco, senão não vai ficar legal. E a batatinha, né, é uma delas. Olha, gente. Ah, Maria, por que você vai cutucar aí, Maria Vitória? Tira a mão daí. Não vai cair, pode tirar a mão. Sei que você vai mexer aí. Gente, ó. Franguinha, batata, olha que delícia. Fazer um suco ali agora. Delícia, ó. Deixa eu tocar. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer. Nós em outrora derramou seu sangue carmesim por você então.